Gente, essa tapioca é a melhor tapioca do planeta. Queijo, ovo e castanha. 2 palmos. Meu Deus, nem acredito. Agora nós estamos indo lá pro porto. Vou mostrar pra vocês o porto daqui de Manaus. E essa aqui é a frente do restaurante que a gente estava almoçando agora. E vou mostrar pra vocês como que é lá, preço, a bagunça toda. Vamos com a gente. Deles aqui, o jeito que eles dormem. Tudo na rede, ó. Aí agora eles vão viajar. Às vezes eles ficam 3 até 5 dias aqui. Ou mais. Ó. Pera aí. E aqui, ó. E aqui tem vários que saem daqui. Ó. Hoje eu não tava. Vem. E aqui é os preços, geralmente, que eles cobram, ó. Adulto 100, idoso 100, criança 5. 5 a 10 anos, 50. E boa viagem. Eles não param, olha só. É 24 horas desse jeito aqui. Ó. Isso aqui tudinho é banheiro. O banheiro que eles têm aqui também. E aqui, gente, aqui de fora eles servem almoço, um monte de coisa. E ali é onde nós vamos entrar, pra vocês verem como que é lá dentro. Eles vendem de tudo. E pensa numa bagunça. Mas vamos lá.
porção do coco aqui. A finha cheinha aqui, 10 reais. E aqui, ó, eles desperdiçam nada. Eles pegam, ó, a carne todinha do coco também, ó, gente. 3 por 10 esses aqui. Ali também, 3 por 10. Ó, 1,99 quilos, 3,99 quilos, 2,99, 4,50 quilos. E as laranjas, é 40 por 10. 40 laranjas por 10 reais. Ó, aqui já 3 por 10. No, I met you in the dark, it was a Saturday night. Remember seeing you just dancing in the middle of the crowd. It was something about you, cause you got stuck in my mind. Stuck in my mind, stuck in my mind. I thought I'd give it a go and I started talking to you. I don't know what I said, but the next thing I knew is that I held you in my arms and you asked what we should do. What should we do? What should we do? I said you can do what you want to. In every room you walk into, you're always setting the scene. I wanna hold ya, hold ya. We went out of the club and we started walking the streets. And then we stopped for a while and you said you wanna kiss me, me. Remember thinking, is this really happening, happening, happening? I never thought I'd meet someone so beautiful. I couldn't quite believe it, it was magical. Just kissing on the streetlights on our way back home, our way back home.